A família da Joana é pequena, ao todo são 8 pessoas e ela já está organizando tudo para a ceia de Natal. Vai mais ou menos uns R$ 800, 1.000 por aí, né? Deve ser. Não é caro não? É, mas vale a pena, uma vez no ano, sabe? De acordo com esse economista, além de pesquisar bem os preços para economizar, é importante fazer um planejamento. Uma prévia do que você pretende gastar. Então você vai ao supermercado, pesquisa os preços, pesquisa via internet, vê quais os produtos você quer e depois você vai às compras. Tem que se levar em consideração a distância. Se você for deslocar muito para poder comprar um determinado produto ou outro diferente, dependendo do valor, não compensa. Nesse supermercado, o preço da ceia pode variar. Tudo vai depender dos produtos escolhidos. Um frango temperado sai em média por R$ 40,00. Já o peru, R$ 58,00. O Chester varia de R$ 60,00 a R$ 70,00. E por último, o pernil. Uma peça igual a essa sai por quase R$ 30,00. Tem toda a linha de conservas, de bebidas, que também muito utilizadas durante esse período, tanto na ceia de Natal como final de ano. Ou seja, a gente está falando aí de mais ou menos entre 80 e 100 produtos que vem somar nesse período de Natal. Aqui neste supermercado, os panetones de marcas mais conhecidas têm preços variados. O mais barato sai por R$ 6,90. Uma segunda opção para quem quer economizar é comprar aquele da marca própria do supermercado. Esse aqui, por exemplo, sai por R$ 6,19. Agora, se você quer economizar de verdade, vale a pena dar uma olhada na padaria. Este, por exemplo, que é de fabricação própria, custa R$ 5,99. E é gostoso do mesmo jeito. Para quem quer surpreender na hora da ceia, é só dar um pulinho em algum empório. Os produtos costumam ser exclusivos. O empório é um produto diferenciado, né? É umas frutas de primeira linha, de primeira qualidade. É uns produtos que sempre não tem nos mercados, né? Nesse empório, por exemplo, tem de tudo. Para quem gosta da culinária japonesa, até amendoins, castanhas e as polêmicas uvas passas. O toque final fica por conta dos vinhos e espumantes. Nós temos um vinho que é um preço muito bom, que é o que nós vamos trabalhar em cima dele. É na faixa de R$ 35 a R$ 40,00. Até tem uns mais elevado o preço, né, de R$ 80,00. Os espumantes... É de 47 a 80.